você se exercita porque muito. chegar aos 84 com esse fôlego com essa com essa vitalidade é, com essa performance... é como é, é que é energia hum, ele é. tem mais energia do que eu É, é mesmo é, tem, esse tem, negócio tem. de energia você entende né é exercício mesmo é a gente faz um alimentação não fumo é, eu acho que é uma vantagem nunca, nunca fumou no, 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 aí no espetáculo eu fumo muito mas mas cigarro assim. de mentirinha. É, é então. Artemisia, artemisia. Uma, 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 uma farfazinha que eles colocam lá. Mas é... eu acho que a, a vida é saudável com isso. É um cuidado que você tem com a vida, que a gente só tem uma, né, amor? A faz ginástica, de... dinástica. A, faço, aí está escrito que ele faz esteira eu faço, diariamente. Eu faço. Eu faço, é, eu faço uh, pilates, eu faço yoga. Eu, eu já fiz acrobacia de solo, hoje eu não faço mais, mas já dei salto mortal, já fiz alpinismo, saltei de paraquedas, eu gosto de fazer umas coisinhas. Assim. Você acompanha, Mary? Claro que não, primeira vez que fui tentar pular eu quebrei a cabeça, entrou um prego aqui, eu fui para o hospital. Eu danço balé, eu faço coisas mais light, yoga. Agora, ele tem uma energia que eu acho que vem de, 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 da, da Gênesis dele, né? Ele nasceu em Mimoso do Sul, é, é, do matuto mato. assim, então ele candeava boi. Eu não, eu sou da cidade, nasci em Ipanema. É, o saco? Eu sou. As eu, costas? Eu, eu, no meio do mato, né? Eu sou matuto, eu digo pra ela, eu sou matuto. Aproveita, hein? É. <laughs>